Boa noite! Vocês sabiam que foi encontrado no Colorado, nos Estados Unidos, um ovo de dinossauro com cerca de 145 milhões de anos? Segundo o pesquisador Carlos Hirsch, a partir desse ovo vai ser possível saber a que tipo de dinossauro o ovo pertencia. Parece que tudo realmente começou com um ovo. Deram-lhe esse nome de ovo, que se vocês repararem bem no ovo, ele tem uma forma nitidamente oval. Aliás, poucas coisas são mais ovais do que o ovo. O ovo não poderia ter outra forma a não ser a forma oval. Basta você comparar a forma do ovo com a anatomia traseira da galinha. Para se concluir que o ovo não poderia ter a forma de um cubo, por exemplo, ou de uma pirâmide. Uma pirâmide até poderia ter, se a pirâmide saísse com o bico para frente. Mas surpreenderia a galinha no final. Começaria contentinha. E também não poderia ter a forma de um paralelepípedo, o que faria a galinha desmaiar. Sairia o ovo, tabum, fim da galinha. Por isso, as galinhas agradecem a forma oval do ovo. Um dia veio a dúvida, quem apareceu primeiro, o ovo ou a galinha? Quem se der o trabalho de ficar de plantão no galinheiro, verá que só depois da galinha chegar é que chega o ovo. Do ovo se aproveita tudo, até a casca, que você aproveita para jogar no lixo. Sob o ponto de vista nutritivo, o ovo contém proteína, albumina, colesterol e, principalmente, pinto. Pinto é o que tem mais no ovo. O pinto é o produto de exportação da galinha. Dizem que existiu uma galinha que botava ovos de ouro, mas isso deve ter sido conversa de algum ministro da Fazenda de antigamente para enrolar o FMI. O que não se deve fazer, de jeito algum, é contar com ovo no bico da galinha. Melhor contar com ele nas granjas, nos supermercados ou nas feiras livres. Mas enquanto esse problema não é resolvido, nós vamos falar dos nossos convidados de hoje. O crítico musical, cronista de futebol e comentarista do Cotidiano, meu amigo Sérgio Cabral. Salva de palmas para ele. O colecionador de coisas para lá de esquisitas, Raful de Raful. Assustem que o nome dele é esse mesmo, Raful de Raful. E o homem de teatro descobridor de autores e atrizes, o velho Luiz Mendonça. Grande Luiz Mendonça. E terminamos a noite com uma canja do violonista Caio César. É isso. Agora eu vou lá dentro comer um ovo cozido e volto todo satisfeitinho depois de começar. Até já! Famosa atriz, não, vítima de seu próprio fascínio, a violentada. Hoje, após o Jornal do SBT, segunda edição, no Top Cine. Esses preços, só na Marisa mesmo. Zorba, são mais de 20 modelos. Um deles é a sua cara. Imagine as músicas que você mais gosta, todas no mesmo disco. Eu sei que vou te amar. Não é sonho,
Fagner, dos maiores clássicos da música brasileira, na voz de um dos nossos maiores intérpretes. Quer ser minha namorada, alguém por tudo. Demais! O novo disco de Fagner. Lançamento em LP, cassete e CD. Nos Estados Unidos, eles combinam Bacardi com gelo e suco de laranja. E Bacardi sempre combina. Questão de qualidade. Bacardi, a marca mais vendida no mundo. Oh, yeah! Beleza não tem preço, mas na Marisa é mais barato. Tele, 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 telecena. Eu vou ganhar e se você comprar, pode ganhar também. Na tele, tele, telecena, sempre, sempre tem. E ninguém pode perder toda essa emoção. Na Independência, o grito de vitória pode ser o seu. A sorte está aqui, você que elegeu. O Brasil tá assim, de gente que ganhou. Tá assim, também vou ganhar. Na Telecena eu vou. Tá assim, a sua sorte está aqui. Telecena, por apenas 50 cruzeiros. Só 50 cruzeiros reais. É Telecena. Tá assim, tá assim. Este é o vinho Romane Conti, um dos mais caros e raros do mundo. Para saboreá-lo, você precisa, antes de mais nada, de um bom saca-rolha, que você encontra nas lojas brasileiras. O caro não vive sem o barato. Os lava-roupas comuns, prometendo limpeza total e radiante, destroem as fibras e os tecidos perdem a vida. Coquel é um lava-roupas especial, de última geração. Limpa sem agredir as fibras, reaviva as cores e perfuma delicadamente. Lava-roupas Coquel, para roupas finas e mulheres delicadas. De mulher para mulher, Marisa. Em nome do pai, filho, Deum Irvine. Badale seu pai. Ele vai confessar que não esperava tanto. Mirvane, sempre à frente. Uma em cada quatro pessoas desenvolve algum tipo de câncer. O Instituto Brasileiro de Controle do Câncer existe para prevenir este mal. E precisa de você agora. Tomara que você nunca precise de nós. Você vai sentir agora cada um dos importados Hyundai. O prazer de dirigir, a esportividade, o design avançado, a sofisticação e o luxo. E vai querer descobrir como a Hyundai colocou tanta tecnologia a preço tão competitivo, dando toda a segurança de uma rede de assistência técnica em todo o país. Conclusão, você vai precisar de muitos argumentos para comprar outro importado. Pensando bem, Hyundai. De segunda a sábado, Boris Casoy tem o compromisso de passar o Brasil a limpo. Ora, bolas, o que, que esses caras estão fazendo? Ganhando dinheiro da população que paga imposto para deixar traficante fugir? O Brasil precisa mesmo deixar de ser o país da impunidade. Desse jeito, não dá. É insuportável. É uma vergonha. Chega. TJ Brasil, de segunda a sábado, 7 da noite. Jorge Baleiro de Lacerda, que diz o seguinte: como fazer? Telespectador deseja ir ao Jô Soares 11:30, sem ônus para o SBT. Senhor Jô Soares, saudações 11:30.
Estou há 5 meses juntando uns trocos para ir a São Paulo, aí no Sumaré, assistir seu programa ao vivo. Gostaria de receber algumas informações. Primeiro, como faço para ter vaga na galera? Gostaria de ficar do lado oposto do Regional 11:30. Regional? Olha só! Regional 11:30. E proporcionar-me num ângulo, e posicionar-me num ângulo de 135 graus em relação à sua mesa, de tal forma que pudesse observar, de binóculos, o que tem dentro desta sua caneca. Dois. Gostaria de saber da produção se há hotel 100 estrelas aí por perto. Que é um hotel 100 estrelas, tá bom. Algo com um catre e banheiro no fundo do quintal. Posso pagar até 80 cruzeiros de pernoite. Ou será que eu volto daí direto para a rodoviária? Mais vale o prazer de ver o gordo do que dois vinténs. Será que o SBT mandaria me levar à estação da Barra Funda? De onde parte a Jardineira para Francisco Beltrão? Direto, 1.100 quilômetros do sudoeste do Paraná. Rapaz, o João Baleiro de Lacerda, Jorge Baleiro de Lacerda, quer vir de Francisco Beltrão. Nossa, que maravilha. Devo dizer que assisti ao aniversário do primeiro programa do Silvio Santos, em 1964, no ginásio do Pacaembu. Lá se vão 29 anos. Será que o Silvio se lembra desse programa? Lembra. Mande-me um fax se eu posso ir ao programa. Está aqui o número do fax. Se você der um sinal positivo, faça-o com um grito sapucaia, que é assim. Xará, kibiu-biu, kibiu-biu. Não estou fazendo o seu programa de Porta da Esperança. É uma forma que arranjei de fazer turismo em São Paulo pela 11:30 Tour. Aguardo sua resposta no ar ou via fax. Jorge Baleiro de Lacerda. Jorge, eu vou me informar aqui com a produção. Por enquanto, para você, xará, kiribiu-biu. Pô, Alex, manda. Alex, recolhe aqui para a produção, para entrar em contato com esse cavalheiro, Jorge de Lacerda, lá em Kiribiu. E ver o que, que pode se fazer pelo Kiribiu. Jô, não me deito sem primeiro ver você. Ontem o programa foi divertidíssimo. Moro no Rio, mas assino o jornal da minha terra, Campos. Achei a crônica abaixo igualzinha a você, por isso resolvi enviá-la. Eu vou ler só um trecho da Folha da Manhã de Campos, da Beirinha Muniz. Ou do Beirinha Muniz, aí não sei. Aí só tem assim. La Paz, enviado à força. Quando o editor aqui da Folha perguntou-me se eu queria cobrir a seleção brasileira, não vacilei e respondi a queima-roupa. Só se for de porrada. Tá certo. Ai, tá aqui o Beirinha, é o Beirinha, Beirinha Muniz. Muito bem, Beirinha, obrigado aqui pelo seu recorte. E vamos trabalhar. Ele tem em casa um verdadeiro museu de objetos antigos e esquisitos. Eu vou conversar com Raful de Raful. Raful, você... Por que esse nome Raful de Raful? O escrivão era gago, não? Eu acredito que sim, viu? É. Acredito que sim. E você veio confirmar que é verdade. É verdade, acho que foi uma gagueira. Você é Raful de quê? De Raful. Maravilha, Raful de Raful de Raful. Você é um colecionador? Você se considera um colecionador? Sou um colecionador. Aliás, me considero, de um certo modo, colecionador, né? Porque dizer que é um colecionador, querido, é difícil, né?
porque há os grandes colecionadores na vida, né? Mas eu acho que o colecionador é muito o estado de espírito da pessoa que é importante, não é? É uma coisa de vocação. Você, por exemplo, não coleciona arte e simpatia? Muito obrigado, coleciono. Coleciono, inclusive, entrevistados simpaticíssimos e inteligentes, como tenho aqui do meu lado, o Raful. Vai me deixar até amolecido, viu? Que é isso? Faça isso. Você está com que idade, Raful? Desculpando a minha indiscrição. Somente 80 anos. 80 anos, mas está inteirinho. 80 anos, tá? Você, como é que você começou a colecionar, Raful? Colecionar, estimado, é uma coisa inata no indivíduo. Pois é. É do íntimo do indivíduo. Ele sente como um fragor em si próprio, né? É uma coisa extraordinária, como a música, né? Como é que o músico é músico? Como é que você é você, tão extraordinário? Como é que é? Explica-me. Se você me der a explicação, eu procuro dar a minha. Bom, eu nasci pequenininho, aí eu fui crescendo um pouquinho pra cima, dois pouquinhos pros lados. E aí, desde garotinho, que eu tinha vontade de aparecer. Era muito exibido, fazer graça para as pessoas, fazer as pessoas rirem. Comia, engordava. E aí eu fui virando o João Soares. Você, como é que foi o Raful? O caso do Raful, como é que foi? Você fazia xixi em público de criança, não? Não, não fazia. De criança, não. Hoje em dia, de vez em quando, mas em criança eu nunca fiz. Raful, fala para mim. Como é que você começou a colecionar coisas? Foi, eu sentia na alma, né? O desejo. Mas com que idade? Já aos 25 anos. Eu acredito que nasci com esse... Mas quando você era menino, você não colecionava figurinha? Não colecionava não. Tampinha de garrafa? Não, porque eu amava a antiguidade. Porque eu acho que eu vivi outra época. Eu acho que eu vivi outra época. Ou pretendi viver. Ou pretendeu viver. Você com 25 anos começou então a colecionar antiguidade. Você fazia o que na época, Raful? Eu era comerciante de artigos de clube, baralhos e fichários. E viajava. Viajava como comerciante. Viajava pelo interior do Brasil? Pelo interior do Brasil. Você é daqui de São Paulo? Eu fui do interior. Sim. E depois mudei-me para cá. Qual é a origem? Raful é um nome o quê? É libanês. Libanês. E qual foi o primeiro objeto que você comprou e que foi o gatilho para essa sua coleção de foi objetos? Um relógio tipo 8. Você lembra? Tipo conhece? 8? 8. Não, não conheço. Posso fazer gesto? Pode, você pode fazer tudo aqui. Aqui e aqui. Um 8. Aqui fica o pêndulo, né? E aqui a... Porque eu não gosto de fazer muito gesto, né? Porque o gesto, às vezes... Você não gosta de fazer muito gesto? Eu tenho... Pode se ceder, é perigoso. É, pode fazer. Um gesto obsceno, você disse, às vezes... Não, mas nervoso, nervoso. Tique nervoso. Pode fazer. Não... Pode. Aqui pode fazer tudo, não tem problema. A mesa é forte? É forte. Começou com o relógio. Relógio. Antes da gente ver alguns objetos que você trouxe aqui, eu vou pedir para o Willian soltar um VT feito pela nossa produção na sua casa. O quintal da casa do Raful. De Raful. O que, que é isso aí no quintal? Eu pretendi, meu estimado, fazer o meu próprio museu. Sim. E para isso adaptar, né? A imagem de um museu. Você que construiu isso? Exatamente. Construí, mas o tempo passou. Que o homem, eis aí a ingratidão, parece que da vida, né? O homem se acaba. Isso aqui o que é? Esse lustre? Olha ali, tá vendo ali? Vê ali do lado ali, Raful. Ali, ó. Ali... Chama-se um aparelho polifão. Polifão o que é? É um... É um aparelho de música. Uma caixa de música, né? É um disco. Olha aí, isso aí o que é? Um naviozinho? É um navio de guerra. Um navio? De que ano é esse navio? De 1900. 1900. Aqui são detalhes do navio. Exato. Isso é um navio a vapor. A vapor. Um navio de guerra de 1900. Você comprou aonde esse navio, Raful? Aqui em São Paulo mesmo. Esse eu comprei em São Paulo. Aqui uma motocicleta.
motocicleta. Vamos passar, a motocicleta vamos passar, vamos deixar ela lá. 1912. Que ano é? 1912. Qual é a marca dessa maldita? Não se sabe. Não se sabe. Aqui o que que é? Aí é a primeira, é o primeiro modelo de caixa. Máquina de costura? O primeiro modelo do mundo. Olha aí. Primeiro modelo. E aí uma máquina de escrever? É, não das mais antigas, tenho as primeiras máquinas antigas, não é? É, olha aí. Essa é antiquíssima. Essa aí é para escrever recibo em japonês, né? Em japonês. Que é aquele carro enorme. É. Não, em judaico. Que é grande. Em hebraico, é. É. Né? É. Que é grande, né? Aí uma biga, essa biga é autêntica? Essa biga não é autêntica. Não? É uma réplica? Uma réplica. Um caixão de defunto? Esse é autêntico. Tem defunto dentro? Tem. Que defunto é aquele lá dentro? É uma moça que em 1740 consta a história. Que naquele tempo, quando se abusava de uma mulher, dizia-se que fez mal. E hoje? Mal. E hoje? Hoje depende da moça e depende de quem abusa. Não é verdade? Se for um rapaz bonito e tal, e a moça gostar, fez bem. Se a moça não gostar, ele fez muito mal. Não soube fazer, inclusive. Como é que então, é o negócio do caixão? Onde é que fez você... mal pra moça e não quis se casar. Isso em Santos, é fato verídico. Em Santos. E ela suicidou-se. Suicidou-se e foi conservado. Toda a caveira, todo o esqueleto dela está conservado. E nesse caixão. Onde é que você guarda esse caixão? Eu comprei do senhor Chico Melo, que era grande colecionador em Santos. Ele era colecionador de caixão, de moças? Não. Ou de antiguidades? Não, de antiguidades. Chico Melo. Hoje, mas não é proibido hoje... você ter, por exemplo, uma múmia dentro de casa, assim, porque é uma múmia, né? Não é, porque são duas, né? O caixão fica abertinho assim lá? Como é? Não, não fica aberto. Não fica aberto porque o pó... Vamos ser justos, não é? Vamos. Por que pó em quem morreu? Por quê? É. Então fica... Concorda? Concordo. Ninguém vai ficar espanando múmia também. Né? Atividade complicada, né, Rafu? E não tem problema de você ter essa defunta dentro de casa? Não, porque as próprias autoridades têm medo. E a sua mulher? A minha mulher, eu até podia falar uma coisa mais forte aqui, né? Ela morre de medo. Tem aquela coisa, como é que podia falar? Você pode falar, não? Pode falar tudo aqui. Pode? Tudo. Caga de medo. Não deixa de ser compreensível, né, Rafa? Isso fica no porão da sua casa? Fica, não, no salão do quintal, onde eu pretendi fazer o museu. O museu. E que você, Jô, está convidado a visitar. Com o maior prazer. E esse museu hoje, essa coleção não pode ser mais minha. Por quê? Porque estou no fim, estimado. Que no fim o quê, Rafu? Você está com 80 anos, tá? Você vai me ajudar, você até vai me ajudar uma coisa. Numa teoria. O homem, essa teoria é minha. O homem devia nascer velho e morrer criancinho. O que você acha? Eu acho que é interessante que ele ia, né? Porque se ele nascesse com 80 anos e com destino de longevo, ele viria vindo. Quando ele chegasse aos 40 anos, ele teria realizado os seus desejos. Então, dos 40 até aos 15, 25 ou 30 anos, ele gozaria o que ele fez. Sim. Agora aqui é o contrário. Mas aí quando ele morresse, todo mundo ia dizer, meu Deus, coitadinho, morreu tão jovem. Tão jovem, é verdade, tão jovem. Mas em compensação, o caixão era pequenininho. É verdade, um caixãozinho pequeno. Nós vamos dar uma levantada e vamos dar um pulo ali, vamos até ali para ver aqueles objetos que estão ali. Você vem isso, comigo? Isso, com todo prazer. Vamos ver o que tem aqui. Estimado, eu gosto dessa maneira que você me chama estimado. Eu acho tão bonitinho, eu posso chamar você de estimado também? Pode. Então, estimado, o que é isso aqui? Isso aqui.
meu estimado. Isso aqui são documentos. Autênticos. Assinados por Dom Pedro II. Documentos assinados por Dom Pedro II? Ele nomeou. Coronel. Então, na nomeação, ele foi obrigado a assinar. Quem era esse coronel? Era parente dele? Não, não era parente. Não? Estranho. Ah, esse aqui até não está. Este aqui também não está assinado. O outro está assinado. Esse não está assinado. Agora, esse, estimado, esse durex que você coloca aqui, não perde o valor do documento? Não era melhor deixar ele sem? Não, porque eu quero inventar hoje um tritex. Em vez do durex, um tritex? O que você acha? Não sei, pra que que serve? Porque ele reforça. Ah, sim, do tri fica mais colado. Pronto. Pronto. Deixa eu ver o outro aqui. Então, aqui, eis aqui. Uma coisa extraordinária, não é? Sentimentalmente. Ô, Juquinha, dá a volta aqui. Dá a volta, vem mostrar daqui. Você pode? Hein, Juquinha? Nossa. Onde é que você vai, Juquinha? Eu falei pra ele dar a volta, ele foi dar uma volta lá por fora. Isso aqui. Assinatura Dom Pedro II, coisa extraordinária. Lindo, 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 lindo. Lindo. A nomeação, imperador constitucional, defensor perpétuo do Brasil, faça saber aos que esta minha carta patente virem, que por bem nomear ao tenente Manuel Ferreira de Aguiar para o posto de tenente-coronel comandante do Batalhão de Infantaria número 33 da Guarda Nacional da Província de São Paulo. Que maravilha! Como tal, gozará de todas as honras, privilégios, liberdades, isenções e franquezas que direitamente lhe pertencerem. Que coisa bonita, né? Lindo, lindo. Muito bonito. O extraordinário é ter a assinatura do homem aqui, não é? É a assinatura do homem. Eu falava que não sabia escrever. É mentira, né? Quem não sabia escrever? Dom Pedro II? Os maldosos falam. Dom Pedro II era um homem de uma cultura extraordinária. Os maldosos. Humanista. Os republicanos falavam. Falava que ele não sabia escrever. E essa coisa onde estão os documentos? Aqui? Isso aqui é aquela coisa que os correios transportavam assim, o Sabe, Correio do Rei. Isto. Não é? O Miguel Strogoff e tal, transportavam aqui de lado. Então, exatamente. O camarada levava isso aqui, ele viajava para o interior afora, né? Aqui tem várias moedas. Aqui são moedas, ó, extraordinariamente, olha. De prata, que beleza, quando o Brasil tinha, era rico. R$2.000, imagina que R$2.000. Olha só. Em 1850. R$2.000 de prata, Ed Murphy, aqui. 1850. Juquinha, mostra o Ed Murphy em cima do cubo ali, que tá tão ridículo. Mostra. Olha. Olha que coisa ridícula. Mostra aqui agora, Ed Murphy. Isso tudo pra dar esse take aqui, olha só. Coisa linda. Muito bonito. Imperial, né? E essa aqui é do Primeiro Império. Essa aqui de que? De quanto é? É do Primeiro Império. Essa é estrangeira. Essa é estrangeira. Essa aqui é do Primeiro Império. Olha aqui, veja que coisa linda, linda. Aliás, eu acho tudo lindo. É lindo mesmo, olha só. Primeiro Império. Agora, essa aqui está estragando a sua coleção. Olha o brasileiro. Olha, essa aqui de 20 centavos. Olha. Está poluindo a sua coleção, essa. Itamar Franco, olha aí. Essa aqui. Itamar Franco. Não, essa não é do Itamar ainda. Não faça essa injustiça com o Itamar. 1980. Sarney, pronto. Pronto, Sarney. Tá aqui o Sarney, gente. Olha aqui. Desculpa, Sarneyzinho. Não tô falando em sentido de crítica. Sarney! Agora, olha só. Antigamente, olha como é que era. Sarney, antigamente. Sarney, antigamente. Collor, Sarney e antigamente. Tô as três aqui, ó. Collor, Sarney e antigamente. Olha aí. Brasil! Brasil. Estimado, isso aqui é um tostão. Um tostão, olha que belezinha. Olha o que era um tostão de antigamente. Ficava 10 balas. Olha o do Sarney, tá aqui. Só rindo mesmo, né? R$400. Quatrocentão, esse é o quatrocentão antigo. Esse é o famoso quatrocentão antigo, gente! Olha o Sarneyzinho chegando.
E aqui, o que, que são essas coisas aqui? Aqui é o seguinte, ô Chimada, isso aqui é da... Como eu poderia dizer? Da... Cinto. É, da roupagem do coronel. Ele aqui carregava o candil. Isso aqui é da... Isso é do cinto, né? Cinto, as esporas. Que coisa bonita isso. Dom Pedro II, né? Então... E aqui, o que, que é essa maquineta aqui? Essa maquineta... Estimado, me diga o que... Posso virar? Não. Pode. Vê lá, não tem posso? Medo? É perigoso, não. Hein? Posso? Força, força. Força. Para que que servia? Em 1932... O São Paulo guerreou com grande inferioridade de armas. Então, não tinha armas, São Paulo. Sim. Então, na fronteira, então, o senhor bolou esse aparelho para imitar uma metralhadora. Então... Que maravilha. Então, chegou... imagina você... Na fronteira o pessoal... de São Paulo com Minas, né? Ah, o pessoal... mineiro já é meio supersticioso, né? Então, ele fazia assim. Não gastava pólvora e nem espoleta. Isso aqui é uma guerra típica brasileira, né? Não gasta pólvora, nem espoleta e, graças a Deus, não mata ninguém. Só de susto. Soldado cardíaco, pum, já caiu. Que ideia maravilhosa. Se todas as guerras fossem assim, o mundo estaria muito melhor, não é verdade? Muito melhor. Aqui é uma caixa de música aqui embaixo. Não, então vamos por esta que está... Deixa eu recolher aqui o dinheiro, mil réis, dois mil réis, dinheiro, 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 dinheiro. Dinheiro, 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 Sarney. Pronto. Olha aqui também. Exato. Não, aqui tá bom. Aqui é uma caixa de música. Então, estimado, põe. Não, eu ponho aqui depois, pode deixar. Esta é não vou caixa... roubar, não. Pode ficar tranquilo. Pelo menos não consta que haja passagem sua. Não há passagem minha. Pode ficar tranquilo que não há passagem minha. Aí o que que é? O homem sempre quis libertar-se de ficar soprando que nem assopra. Isso, que não gostava. Então, o homem que aí inventou... A música mecânica. Inventou essas caixinhas todas aí, não é isso? Música mecânica. É. Não, já, pôs aqui. Já botei o dinheiro no seu bolso. Aí tem uma caixinha de música. O que ele faz? O que ele fazia? Olha aqui. O que ele fazia? Ele fazia isto. Dava a corda... E tá, tarará. Vai. Não vou dar um prato de chorar, de rir, ou de desmaiar, sabe? Eu acho que é bom a gente evitar as três coisas, né? Um clima tão bom, tão alegre, mas é lindo. Agora vamos parar aqui, vamos voltar lá pra mesa. É aqui que para? Onde é que é a trava? Ela agora não para mais, né? Agora não para mais. Ela, aqui? Ela tem trave, mas já não funciona direito. Né? Então, meu... Quer dizer que agora, até o final do programa de hoje, a gente vai ficar ouvindo música. Pronto. O pessoal pode ficar... Maravilha. Vamos sentar lá. Senta aqui, não parou sozinho. Senta aqui. Quer mostrar o quê? Chamada, aqui tem uma coisa de maravilhosa. Ah, então mostra. Peraí, deixa eu fechar essa aqui. As moedas já estão no seu essa bolso. É igualmente, repete não. Essa repete lá. Essa, aqui são os tribos. Esses tribos é comemorativo da independência do Rio Grande do Sul. Ele fez em 1836, Rio Grande do Sul fez uma revolução e ficou independente do Brasil. Uhum. Veja aí. Está aqui. República... Sul-Rio-Grandense. Sul-Rio-Grandense. Coisa linda, linda, linda. Olha que bonito. Coisa bonita. Aliás, eles estão com vontade de novo, né? Estão com vontade. É. Não, não os gaúchos, são uma turma que quer fazer o movimento separatista lá. Linda, linda. Bonito mesmo. De prata, né? É, de prata. Então, de... Vamos sentar agora um segundo aqui. O que você pretende vender essa coleção, Rafu?
Eu pretendo vender, queridão, porque, como eu disse, estou no fim. Vamos parar com esse negócio de estou no fim? Que mania! Estou no fim nada. E você está pedindo quanto por essa coleção, Rafa? Barato. Quanto é? Ela não dá para avaliar, mas assim, de um modo... Por baixo? $1.200.000. Quanto? $1.200.000. $1.200.000. São quantos objetos na coleção? É cerca de 4.000. 4.000 objetos? É. Tem aparelhos lindos. Aquele que você ouviu, Polifão, tem vários daquele. Tem orquestrões, armas primitivas. Tem colecionadores que vão procurar você? Não, porque os colecionadores, eles sabem que eu não gosto de me estar mostrando muito, porque... satisfazer só a curiosidade deles, toda hora. Só se for para comprar, né, Rafa? Não, eu mostro. Não sou assim tão fechadão assim, não é? Mas... Ouvi dizer que o Museu do Ipiranga está interessado na sua coleção. Está. Aliás... Ele deve merecer. O Museu Ipiranga Paulista, cujo diretor, Dr. Urpiano Toledo Bezerra de Menezes, deve merecer. A minha coleção deve pertencer a São Paulo, sobretudo a São Paulo. Ao Brasil, sobretudo a São Paulo. Será uma tristeza se alguém não patrocinar. Será uma tristeza alguém patrocinar? Doando ao Museu Ipiranga. Bom, eu conversei aqui com um colecionador, com essa simpatia, com essa figura simpaticíssima. Você me amolece. Que não está no fim. Você me amolece. Que está no começo. Raful de Raful. Raful, muito obrigado, parabéns. Daqui a pouco a gente... Uma reportagem fantástica. Nosso repórter testa a verdadeira carroça brasileira. Mais 8 PMs podem estar envolvidos na chacina da Candelária. Zete levanta, sacode a poeira, dá volta por cima e voa para Maceió. Daqui a pouco no Jornal do SBT, é claro, depois do Ju. Até já. Você vai ter que dar um presente aí para esses dias, não é mesmo? Então presta bem atenção. Compre um relógio, sabe o que ele é? Bonitinho, charmoso e esportivo, não leva você a lugar nenhum. Um Tecnos pode levar você pra Disney World. Eu vou comprar um Tecnos pro meu pai. Aí, se ligar a viagem, de repente, sobe uma passagem pra mim. São três. Com Tecnos você dá mais valor ao seu tempo. Diga 33. 33. Diga 33 de novo. 33 de novo. Muito bom. Agora diga 1.200.000. 1.200.000. Muito bom. Agora diga 850.000. 850.000. Agora diga 3 milhões. 3 milhões. Muito bom. Ótimo. Agora se diga... os outros planos de saúde estão só interessados na sua saúde financeira, diga Blue Life. Grande promoção Prosdóximo no ponto frio. Você paga muito menos e ganha muito mais. Refrigerador Prosdóximo, 256 litros, por apenas R$ 24.500 à vista. É o menor preço da cidade. E você ganha mais. Você ganha inteiramente grátis uma super cesta básica Brazilian Foods com 20 produtos. Não perca. Grande promoção Prosdóximo no ponto frio. Essa é para você ir correndo aproveitar. Comprar um imóvel era um alvo difícil. Era. Agora você tem a solução Via. Com ela, você compra seu imóvel em 100 parcelas, com uma vantagem exclusiva. Muda em 60 dias, 14 meses, 26, 32. Só depende de você. Visite os apartamentos de 2 ou 3 dormitórios, que podem ser seus, na Avenida Raimundo Pereira de Magalhães, 1652. Solução Via. A solução que vai fazer você mudar.
Peugeot, a marca do leão. Líderes vestem. A Yakult encontrou a região e o clima ideais para o cultivo de suas maçãs. Colhidas e selecionadas cuidadosamente, garantem um suco natural, com sabor, aroma e fibras da própria fruta. As maçãs são processadas e embaladas naturalmente, conservando o gosto puro da fruta. Muito mais saudável. Suco de maçã Yakult. Uma escolha natural. Uma falsa freira assaltou a agência Roma do Banco do Brasil, levando 14 mil dólares e 5 milhões de liras. A assaltante, que no começo só falava italiano, de repente deixou escapar seu verdadeiro idioma, o português. Dizendo que aguardava sua amada e superiora, permaneceu na sala de espera até a hora do banco fechar. Quando segurança disse que ela teria que sair, ela puxou um revólver, anunciou o assalto, mandando todos para o banheiro. A direção do banco já determinou que, a partir de agora, ninguém poderá aguardar outra pessoa na sala de espera, ainda que seja coroinha, padre, monsenhor, bispo, cardeal ou até mesmo papa. Veja, que ladrazinha sem vergonha. Tá bom. Ele acaba de escrever a melhor biografia sobre Ari Barroso. Vou conversar com meu amigo Sérgio Cabral. Brasil. O que você acha dessa música, Sérgio? Eu gosto muito dela. Inclusive, tem gente que não gosta da letra, né? É. Dessa letra. Mas eu gosto dessa letra também. Eu acho que abre a cortina do passado. Eu acho um verso de bom gosto e oportuno. Bonito. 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 E a música em si? Essa música ele fez numa noite de 1939, que ele não saiu, ele estava em casa. Ele saía toda noite, né? O Ari era boêmio. E estava chovendo, ele ficou em casa e foi conversando com a... Com a mulher e com o cunhado. E aí foi pro piano e compôs a Quadra do Brasil. Voltou para conversar, tomou uma garrafa de vinho, aí voltou pro piano e compôs Três Lágrimas. De maneira que a música popular brasileira deve muito àquela chuvarada daquela noite, né? É. Eu acho a música Aquarela do Brasil uma obra-prima. É. Eu acho extraordinária, mas como acontece com muitas coisas no Brasil, quando a coisa fica extremamente popular, passa a não ter muito valor. É patroteira, é não sei o quê. É genial, simplesmente. Não, inclusive, eu revelo aí que a censura do Estado Novo vetou um verso dessa música. Que quando disse do samba Brasil, é terra do samba e do pandeiro. Terra do samba e do pandeiro. É, e que obrigou a Ari a ir lá na censura e tal, e brigar e tal. Pra liberar. Pra liberar, e conseguiu. Agora, por que acontece tanto isso no Brasil, de você pegar um compositor como Ari Barroso, que tem algumas coisas geniais, e tem várias coisas geniais, inclusive, repito, Aquarela do Brasil, que você, quando está lá fora e toca, e quando você vê num filme, você sente
a qualidade musical dela, quer dizer, ela existe por si só e ao mesmo tempo ela toca em alguma coisa dentro de você. Por que, que no Brasil isso passa a ser feio, passa a ser... É engraçado isso. Eu nem pensava escrever esse livro ainda, em 82 eu estava na Copa do Mundo, na Espanha. Então eu me lembro de Sevilha, a seleção estava jogando lá, estava tendo uma fase boa, né? E aquela seleção era fantástica, de 82. E aí chegou a banda de um navio da Marinha e começou a atacar com a Aero Brasil. Olha, eu confesso, eu chorei, como dizia o Nelson Rodrigues, lágrimas de esguicho, sabe? Porque, e eu não, todo mundo, porque foi emocionante, sabe? Yeah. Aquela Coreia do Brasil naquele clima. Essa música, e ela é muito bonita, e ela foi gravada... Quer dizer, você precisa ter coração de ameba para ouvir. É, eu há poucos dias fui... E não senti nada, só... Eu lancei o livro a semana passada, na quinta-feira. Na quarta-feira, eu passei para uma loja de discos lá no Rio e comprei um disco, mas comprei sem saber o repertório. Comprei porque eu gostei da dupla, era Mel Tormé e Clio Lenny. E aí levei e botei. Uma das faixas é simplesmente A Coreia do Brasil. Foi um disco gravado em 92. E, aliás, com arranjo, com a ideia do Mel Tormé, que é um gênio, né? Ele faz uma espécie de contraponto das duas músicas. Mas é uma coisa fantástica. Eu digo, agora, uma modelação recente de um cara sofisticado, que ele não grava besteira, né? Exatamente. Tá aí até hoje. E é belíssimo. Não, eu acho lindíssima. Agora, outra coisa curiosa que eu queria que você me explicasse, antes da gente começar a falar do livro aqui. Esse que você me trouxe está autografado? Né? Tá lá na frente. Está autografado na frente, inclusive? Não, ali na primeira parte. Mas você tem uma originalidade, senhor? Ô, Sérgio, eu queria te perguntar o seguinte. Por que tamanho ecletismo no repertório do Ari Barroso como compositor, que dá a impressão que são vários compositores compondo, verdade. Alguns maldosos ainda diziam, não, isso aí ele roubou de algum crioulo. Por que isso? Porque ele, eu acho que é o teatro. Ele foi o compositor, possivelmente o compositor brasileiro, que mais fez música para teatro de revista, né? Ele começou a vida dele de compositor praticamente fazendo música para teatro. E os quadros obrigavam ele a ser eclético, quer dizer, enfim, tinha diálogos, tinha, enfim, depende do clima, quer dizer, ele fazia muito de acordo com o clima. Eu acho que isso deu uma versatilidade fantástica a ele. Ele tem coisas dele que parece um malandro, né? Camisa Amarela, que aliás é uma letra excelente, né? Encontrei no Pedaço da Vida, que é uma gravação imortal de Aracide Almeida, imortal. É uma música, parece uma música de malandro, né? E outras mais dele. Ele varia muito, tem umas músicas pomposas, né? Tem umas músicas românticas, apaixonadas. Na década de 50 ele fez muito, né? Música de fossa. Fez de tudo. O meu querido padrinho e coprodutor aqui do nosso programa, Max Nunes, acha que o Ari Barroso foi talvez o maior compositor brasileiro. Ele está citado no teu livro, inclusive, não está? Tá, ele tem uma história dele que eu conto, Max Nunes. Eu conto não, é o Ari Barroso que conta. Eu transcrevo aí uma croniquinha dele. Escrito em 35. Sim. E ele cita o garoto. Tá aqui, ó. Comentário sobre a Rádio Guanabara PRC8, que vem se impondo à admiração pública num trabalho sistemático orientado no sentido da maior perfeição possível. Ali não há exibicionismo. Aos domingos pela manhã, o estúdio da Guanabara transforma-se em Pombal Garrulo, acolhendo uma multidão de pequeninos artistas que vão para ali atraídos pelo desejo natural de se mostrar ao microfone. Quem não conhece Lurdinha Bittencourt, Max Nunes, Wellington Botelho, essas pequeninas e autênticas estrelas, esses astros pequeninos, revelaram-se no programa infantil da PRC8, a mais original e útil organização que existe nas estações de rádio da capital. O Max Nunes, o meu querido padrinho Max Nunes, o famoso Max Nunes, começou como estrela infantil, astro, pequenino astro. O que que o Max Nunes fazia? Né? Você sabe o que que ele fazia? Pois é, eu até queria perguntar a ele, não consegui saber, não. Eu quero saber. Eu acho que ele tocava cavaquinho, não sei. Eu acho, não sei. Alguém me disse isso. Eu vou dizer para você o que que ele fazia. Eu já vi, inclusive, ele fazer e toca muito bem. É. Ele toca violão, toca muito bem e cantava. Ah, o Max, é? Max Nunes. Com aquela carinha, ele cantava. Chegava com a calcinha de, com a calcinha curta, gravatinha de veludo e cantava.
Veja que bonitinho. Que bonitinho. Aliás, Max Nunes, enfim, para quem não sabe, é um gênio que a nossa comunicação produziu. É um gênio. É um grande. Um grande gênio do humor no Brasil. É. Indiscutivelmente. E aí eu publico também uma carta do Ari pro pai dele, pro pai do Max Nunes, que é um grande jornalista, um homem ligado também às comunicações, que é o Terra de Selo, que eu conheci pessoalmente. Ah, você conheceu, Terra? Conheci. Trabalhei com ele, inclusive. E tem uma carta do Ari, de 1930. Para ele, e falando meu amigo Terra de Sena, o Ari já era amigo dele. O Terra de Sena que também era humorista, né? Também. Foi apresentado ao Gago Coutinho, ao aviador Gago Coutinho, quando esteve no Brasil, e disse assim: ah, muito prazer, nós somos colegas. Aí o Gago Coutinho falou: ah, o senhor é aviador? Ele falou: não, eu sou gago também. Que ele era meio gago. Tem uma piada do Ari, aí, que eu não sei se é do Ari ou do Luiz Peixoto, num programa que eles faziam aqui em São Paulo, na antiga Rádio Cosmo, que é mais ou menos também, né? Nessa linha, um sujeito que entra no restaurante, aí vem a conta, aí fala assim: mas isso, você cobra isso de um colega? Aí o cara assim: não, por quê? O senhor é dono do restaurante? Não, eu também sou ladrão. Pelo preço. É. Quanto tempo de pesquisa para escrever esse livro aqui, Sérgio? Bom, eu escrevo sobre música popular desde 1960, quer dizer, eu escrevo sistematicamente. Ah. E desde então eu me preparo, eu faço um arquivo, eu tenho um arquivo que cria a minha casa. Qualquer dia não dá espaço a mais nada, porque é um arquivo que cresce todo dia. Então, eu me preparo, quer dizer, há muitos anos para escrever essas coisas. Agora, esse livro, o trabalho objetivo desse livro, eu levei 2 anos. 2 anos. Agora, uma coisa é você fazer pesquisa musical, outra coisa é escrever realmente uma biografia. Porque aqui não tem só o lado musical do Ari. Não, né? Não, até porque a mesma editora, a editora que era a Lumiar, que é a editora do Homem Chediac, vai editar futuramente um songbook com umas músicas do Ari Barroso. Isso até me poupou de estar transcrevendo muitas. Aqui tem toda aquela coisa da neurastenia do tem. Aliás, é o lado. Eu gosto muito desse lado dele, né? Ele tinha um mau humor engraçado. Você conheceu ele, né? Conheci, mas, claro que eu conheci. Aliás, era. Nós frequentávamos o Bar Fiorentina, onde ele. Eu tenho a impressão até que foi um bar inventado por ele. Porque foi ele que descobriu aquele bar. Mas esse mau humor engraçado dele, uma vez perguntei à filha dele: ei, Marinho, essas reações do Ari e tal, que ele não queria fazer tipo, não, aquilo. Aí você, olha, acho que não. Quando ele estava muito doente, estava com cirrose, e teve uma hemorragia, uma coisa terrível, deprimente, e aí a família olhando, ele botando sangue e tal, calado, olhando, aí ele passou e limpou a boca. O que estão olhando? Nunca viram, não? É sangue. Esse jeito mesmo, né? E eu conto aí uma história também do Luiz Peixoto, né? Que é o parceiro dele. O cara, o Luiz Peixoto foi um jeito fundamental para ele, botou ele no teatro. Então. O Luiz Peixoto, no final da vida do Ari, o Luiz Peixoto foi visitá-lo. Essa história foi o Luiz Peixoto que me contou. Foi visitá-lo e comprou um sapato novo no caminho. E até estava com pressa, experimentou o sapato no táxi, deu o sapato velho para o motorista, pois foi. E chegou na casa de saúde, falou com a Ivone, a mulher do Ari, e a mulher, o Ivone falou que não tinha mais jeito, a situação era grave, e está proibida a visita, mas proibido para você, não, vai lá, pode ir lá ver. E o Luiz Peixoto entrou, e o Ari estava de costa para a porta, dormindo. Ele aí entrou, fez um carinho na cabeça do Ari e tal. Deve ter beijado e tal, e voltou. E voltou na ponta do pé, preocupado com o sapato que estava rangendo. Aí, quando chegou na porta, o Ari começou a se mexer. Aí virou para ele, aí olhou fixo, assim, fechou os olhos. Disse: Luiz Peixoto, então esse é sapato que você visite um moribundo, senhor? Irritadíssimo. Irritadíssimo. Eu comecei na TV Rio em 1959. E nessa época, eu tinha o quê? Eu tinha 21 anos, era moleque. E estava lá na quem fazia um programa na TV Rio? Na época, era o Ari Barroso. Foi quando eu conheci o Ari Barroso e tal. Ficava conversando com ele, ouvindo ele contar aquelas histórias. E o Pérez do Amaral, que era o diretor artístico da TV Rio na época, pegava o programa do Ari Barroso e mudava de horário toda hora. Botava mais para tarde, mais para cedo. E mais para meio-dia, depois. E aquilo foi irritando o Ari Barroso de uma forma
E ele calado. Aí um dia, o Périx vinha entrando no auditório da TV Rio, e eu estava sentado ao lado do Ari, e aí passou o Périx e falou: ô Périx, como é que vai ficar esse negócio do meu programa? Ele vai ficar em que horário? Aí o Périx virou e disse assim: bom, Ari, primeiro, nós temos que achar qual vai ser o caminho dele. Aí o Ari virou e disse assim: eu sei qual é o caminho! É o caminho da rua! É o caminho da rua que esse programa vai tomar! E levantou e foi embora e não voltou para fazer nem o daquele dia. Ele largou uma vez o associado, que ele não estava há anos e tal, porque mandaram ele transmitir um jogo Vasco e Taubaté, sendo que o Vasco ia jogar com um time misto. Aí ele disse: não sou narrador de mistos e tal. E foi embora. E foi embora. E futebol, o lado fanático dele pelo Flamengo. Pois é. Eu quero dizer às pessoas que eu, de vez em quando, discuto com ele, que eu sou vascaíno, né? Sim, eu, roxo. Ele diz assim, em 44, quando o Flamengo foi tricampeão, vencendo o Vasco de 1 a 0, aos 41 minutos, o Ari ficou tão alucinado que largou o microfone e foi para dentro do campo. E o resto do jogo foi narrado por um locutor reserva. E comemorou, feito um doido. À noite, no programa da Rádio Tupi, da resenha, a discussão era o seguinte: o gol foi legal ou não foi? Porque todo mundo diz que o Valido, os vascaínos principalmente diziam, o Valido subiu no ombro do Argemiro, se apoiou no ombro para fazer o gol. Então a discussão era: foi ou não foi? Foi falta ou não foi falta? Então, aí perguntaram: e Ari, foi falta? Ele disse: foi. Foi falta, agora pior vai ser no ano que vem, porque o Flamengo vai ser campeão em cima do Vasco, com o gol marcado aos 55 minutos do segundo tempo, em impedimento e com a mão. Pai, caiu na gargalhada. Né? Aí eu falei gargalhada essa que bateu no coração do vascaíno como se fosse uma agressão pessoal, né? E eu falei: mas ele errou, porque em 45, no ano seguinte, o Vasco foi campeão invicto. Como invicto foi em 47, em 49, campeão em 50. E durante 7 anos, o Flamengo não venceu o Vasco. Ponto. Continua a narração. Durante entrei sete... lá. Durante 7 anos o Flamengo não venceu o Vasco. E o Haroldo Barbosa? Ah, grande Haroldo. O Haroldo tem a famosa aposta com ele no Fla-Flu, que o Haroldo tinha bigode, o Ari também tinha. O Haroldo era fluminense, então apostaram. Quem vencesse o jogo, jogo de 55, o vencedor rasparia o bigode do outro. E o Fluminense venceu 2-1, e tinham marcado a raspagem lá no Vilarim, que era um bar onde eles todos frequentavam, né? Aquela boemia vespertina que tinha no centro da cidade. Mas o Ari não foi. Então cataram o Ari e acharam. Ele estava escondido na casa da linda da Dircinha Batista. Aí foi todo mundo para lá e lá rasparam o bigode dele. E foi uma coisa que repercutiu, o Ari ficou desolado. Ele não queria. Não queria, aí falava assim: não, mas minha mulher. Aí ligaram para a casa dele, aí a Ivone falou assim: não casei com o bigode dele, casei com ele. Né? E depois aí quando rasparam, ele falou assim: eu tive a sensação de morte civil, né? Quando rasparam o bigode dele. Ele ficou quanto tempo sem bigode? Bom, foi rápido, porque pouco depois ele teve um show no Plaza, que aliás foi o primeiro show dele, assim, ele piano, que ele fez muito em boate isso. E os jornais registravam: o bigode está ralo e tal. Eu acompanhei o noticiário do bigode, o crescimento do bigode, pelo dia a dia do show que ele fez. Esse tema de raspar o bigode foi em que ano? 55. 55. E o Haroldo Barbosa, que era fluminense, e tinha... Você sabe porque ele era Flamengo, você sabe por que ele deixou de ser Flamengo, o Haroldo Barbosa? Quer dizer, eu sei porque o Ari deixou de ser fluminense, porque o Ari era fluminense. Mas Haroldo já me contaram, mas não me lembro da história não. Isso contado pra mim e pro Max, algumas vezes, você vai ficar meio aborrecido. O nosso querido Haroldo já morreu, mas eu não posso deixar de contar essa história, porque é fantástica, que o Haroldo também era neurastênico. Não, eu deixei de ser Flamengo, passei a ser Fluminense, porque o Vasco sempre ganhava do Flamengo. E eu odeio o Vasco. Mais do que ser Flamengo, eu odiava o Vasco. Então eu passei a ser Fluminense, porque o Fluminense sempre ganhava do Vasco. Quer dizer, o futebol realmente mexe com a cabeça das pessoas. O Haroldo era Fluminense, o Ari era Fluminense, deixou de ser, porque foi ver um jogo. Fluminense andar aí. Que o Fluminense precisava ganhar para alcançar o Vasco e o América, que estava em primeiro lugar. E no primeiro tempo terminou o Andaraí 3-0. E aquilo na social, ele era sócio Fluminense,
E aí um diretor do Fluminense pediu a ele para tocar piano no intervalo. Ele ficou uma fera, assim, o Fluminense perdendo, eu vou tocar piano e tal. E aí houve uma série de coisas que ele acabou expulso do quadro social. Ele foi expulso do quadro social? Foi eliminado, a alegação foi falta de pagamento, mas aí foi uma sujeira que usaram com ele. Bom, tá aqui o livro do Sérgio Cabral, No Tempo de Ari Barroso. Já tem o livro do Almirante. Depois do Ari Barroso, qual vai ser o próximo? Elisete Cardoso. Já tô apaixonado. Já tá mergulhado na Elisete? É. Tá aqui o livro, No Tempo de Ari Barroso. Sérgio Cabral, muitíssimo obrigado tua presença. Daqui a pouco a gente se volta. Quem apostou no dólar na primeira semana de agosto, acertou em cheio. São Paulo à noite. Nossa repórter mostra que a comida na cidade é bárbara. E os Beach Boys estão em festa. Afinal, são 30 anos de sucesso e mais sucesso. Você não pode perder daqui a pouquinho no Jornal do SBT depois do Jô. Até já. Uma famosa atriz, vítima de seu próprio fascínio, a violentada. Hoje, após o Jornal do SBT, segunda edição, no Top Cine. Benzinho, mamãe vem te visitar. Vap Mini, limpeza rápida e inteligente. Tá muito limpa pra ser a casa do Paulinho, não sei não. Mamãe! Oi, filho! Sua vigilância patrimonial conta com uma equipe moderna, atualizada e eficiente. Sua vigilância patrimonial conta com constante sistema eletrônico informatizado, 24 horas por dia. Você pode contar com tudo isso e muito mais. Alvo, Vigilância Patrimonial, 434-7663. Esta escova tem cabeça pequena e cantos arredondados. É boa. Mas custa uma grana. Já esta tem um cabo reto, cerdas com pontas arredondadas, aprovado pelos dentistas. Mas que preço absurdo. Agora essa é demais. Nova Colinos Master. Tem tudo que uma escova precisa, só que custa menos. Só mesmo a Colinos para dar tanta qualidade por um preço tão bom. Nova Colinos Master. Qualidade que você compra sorrindo. Hugo Boss, os líderes vestem. Em nome do Pai, Filho, Deum Irvine, badale seu pai. Ele vai confessar que não esperava tanto. Mirvane, sempre à frente. A sorte está aqui. Na telecena do Dia dos Pais foram 570 felizardos. E o prêmio novamente é recorde, 68 milhões e 400 mil cruzeiros reais. Confira o resultado. 1, 3, 6, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 18, 20, 21, 23, 24, 25, 27, 28, 29, 31, 33, 35, 37, 39, 40. 41, 43, 44, 45, 48, 49 e 50. 330 pessoas com 9 pontos ganharam 34.546 cruzeiros reais cada. 240 com 24 pontos ganharam 237.500 cruzeiros reais cada. Se você fez 9 ou 24 pontos, ligue 379051. A sua sorte está aqui.
aqui. Telecena, por apenas 50 cruzeiros. Só 50 cruzeiros reais. É Telecena. Você não precisa passar a primavera em Paris. Precisar não precisa. Tem primavera em diversos lugares do mundo. Na Sibéria, em Assunção. É por isso que nem todo mundo passa a primavera em Paris. Só quem não precisa. Diners Club. O cartão de quem não precisa. Aqui na plateia do Jô Soares 11:30, além das pessoas que telefonam para assistir o programa aqui do Sumaré, os alunos do Colégio Dumont Villares de São Paulo. Muito obrigado pela presença de vocês. Bom, uma francesa snob, Liliane de Beaujour, mandou colocar dois dentes de ouro no seu cão pastor. 6 meses depois mandou retirar porque ninguém viu os dentes. O cachorro não ria pra ninguém. Bichinho mal-humorado. Depois de chegar assustado no hospital porque estava soltando espuma pela boca, muita espuma, o pedreiro José Raimundo de Moura, de Vila Carrão, em São Paulo, confessou ao médico de plantão que estava assim desde que tomaram remédio. Após algumas perguntas, o médico descobriu tudo. Zé Raimundo tinha engolido um sorrisal inteiro e depois bebeu um copo d'água em cima. Tá espumando até agora, coitado. Isso é perigosíssimo. Você botar um sonrisal ou um Alka-Seltzer na boca e tomar como pastilha, engolir a água, você... entope mesmo. Bom, hoje ele faz teatro com os favelados. Vou conversar com o pernambucano Luiz Mendonça. A gente quer estar querendo você aqui há um tempão. Finalmente, estou aqui com o Luiz Mendonça, um dos homens mais importantes da história do nosso teatro, sem dúvida alguma. Parabéns e obrigado por tudo que você já deu para esse país em termos de teatro, renovação de teatro, de cultura, de teatro do norte do Brasil, os talentos que você já revelou. Como é que você se sente depois de ter feito tanta coisa pelo teatro? Olha, eu acho que eu fiz, eu acho que é uma obrigação que a gente tem. A gente, o teatro é uma doença que eu comecei com 6 anos de idade e tenho até hoje. A gente realmente ama o teatro, entende? E eu tive outra coisa, é que eu comecei fazendo teatro em vila, a minha vila. Então, na vila, só tinha uma família de classe média alta, que era o meu pai. O resto era tudo pobre, então eu tinha que ser amigo dos meninos pobres. Então eu comecei aí e até hoje eu faço trabalho com os pobres. E foi, eu acho, uma opção que eu parti da Bíblia, quando eu estudei para fazer uma Paixão de Cristo lá na minha terra. E a partir daí eu comecei a tomar algumas posições como Cristo queria, entende? Uhum. Eu nem sei se sou religioso, mas eu tô aí. Para mim, o maior brasileiro vivo é o Betinho mesmo. Maravilha. O Luiz, você falou que começou com 6 anos. O que você fazia com 6 anos? Foi um pastoril. Minha mãe fazia pastoril desde muito antes de eu nascer. Então, em 1937, mais ou menos, o velho Lau, ele quebrou um pé. Aí mãe disse, quem vai entrar hoje é você, Lourinho, é o meu apelido. Louro, Louro, é você, Louro. Quando eu era menina, eu era Louro, então, e aí, era o meu apelido. Aí eu fui e fiz o velho, em 1937, 38, não lembro bem com o ano. Com 6 aninhos. É. É. Aí gostou, não quis mais saber. Não saí até hoje. Bom, pegaram você para Cristo, muitas vezes, no sentido literal da palavra. Na encenação da Paixão de Cristo.
Quantas vezes você foi crucificado? Fui 18 vezes. 18 anos. 18 anos? De 50 a 68? 68, é. Como é que é essa experiência? Quer dizer, você, junto com sua mãe, com seus irmãos, vocês criaram a famosa Paixão de Cristo, montagem na rua, né? É. Com a participação dos populares. Você escreveu, inclusive, o primeiro texto. Em 1950. Meu texto pai já em 49, ou não? É, 49 e 50. Sim. Essas datas não lembro bem, não. Meu pai resolveu que a gente deveria fazer uma Paixão de Cristo como lá na Alemanha se faz. Certo. Há 500 anos. Obermergaud. É. Então ele chegou e disse a mim, vamos fazer uma Paixão de Cristo aqui. Eu escrevi e levei a ele. Aí ele disse, tudo bem, agora vai ter que gastar dinheiro. Eu disse, pois é. Mas ele era proprietário de hotel, de loja, de farmácia. E era o chefe político, tá entendendo? E ao mesmo tempo mordido pelo teatro. É, pelo teatro. É. Mas mordida era a minha mãe, que obrigava todos os filhos a trabalhar em teatro. Isso é uma bênção. Daí eu escrevi e levei a ele. Disse, dinheiro não. Aí fiquei eu, minha mãe e minha irmã Naí. A gente pegou o dinheiro da gente, que a gente estava começando. Minha mãe trabalhou sempre, e Naí e eu estávamos começando a trabalhar. É. Pegamos o nosso dinheiro, montamos, e na segunda-feira, o pai saía para o Recife para fazer compras, e a gente entrava na loja e roubava para montar a Paixão de Cristo. Ele foi obrigado a colaborar financeiramente. Os que roubavam eram os bons ladrões. Eram os bons ladrões da Paixão de Cristo. E aí, em Nova Jerusalém, quando é que começou? Foi em 1968, foi o último espetáculo. Aliás, foi feito pelo meu cunhado hoje, é o Plínio Pacheco, ele está hoje aqui em São Paulo com problemas de saúde. Tá não. Quem está aí é Ilva, que foi uma das primeiras atrizes do Recife, minha ex-mulher, Ilvaninha. E foi, fez várias? Fez, ela fazia... A Samaritana. É que hoje não tem no espetáculo, porque a gente chegou depois a uma conclusão que era uma lenda, então a gente não usa mais a Samaritana. Sim. E você chegou a participar, Jerusalém foi a partir de quando? 50, foi 1950. Em Nova Jerusalém. Quando começou, já começou em Nova Jerusalém? Não, era na rua, era um espetáculo feito na rua em 3 dias. E não se cobrava nada, e era feito pelos camponeses e pelas poucas pessoas que tinha a vila, que só tinha 100 casas. Uma coisa comovente. É, eu achava lindo, né? E quando é que começou a ser em Nova Jerusalém? Foi em 1968. Em 1964, o Contra-Regra trabalhava numa bicicleta, que era o Zé Marinho, que hoje é uma das pessoas importantes da UF lá em Niterói. Então, Zé Marinho errou o trovão na hora da morte de Cristo. Aí o Plínio deu, como se diz no Nordeste, deu um baile em Zé Marinho. Gritou, eu digo, Plínio, acontece o seguinte, como é que com esses 200 caminhões que tem aí, com esses 300 ônibus, com esses 500 automóveis, a gente pode fazer esse espetáculo? Aí ele chegou e disse, sabe o seguinte, Plínio, a gente vai fazer agora, vai construir uma cidade. Isso porque o outro errou o trovão. Pois é. Ele soltou o trovão em que horas? Ah, soltou muito depois da morte. Fora de hora, então o troço... Cristo já estava ressuscitando, entrou o trovão. Ah, foi. Eu acho que nem saiu. Tenho a impressão que nem saiu. Nem me lembro bem, mas acho que não saiu. Você chegou a fazer em Nova Jerusalém? Você chegou a fazer? Inaugurei. Eu fui levado, porque eu era proibido de ir lá. Porque eu fazia teatro em favela no Recife, e em 64 a gente foi tudo subversivo. Eu, Zé Wilker, o pessoal todo que trabalhava conosco. Zé Wilker na época trabalhava com você. Trabalhava comigo, ele começou garoto ainda, com 16 anos. É. E a gente veio para aqui, para o Rio de Janeiro. Bom, Elba Ramalho trabalhou contigo. É, trabalhou. Tânia Alves começou comigo. Também considero um talento. Era estudante de filosofia. Extraordinário. Agora ela foi a minha assistente de direção no espetáculo que nós estamos levando no Rio de Janeiro, um sábado em 30. Pois é, vocês estão fazendo... Você já tinha feito um sábado em 30, ou não? Não. Não? Eu fiz a primeira peça do Luiz Marinho, que era a Derradeira Ceia. Fiz a segunda ou a terceira, que é a Excelência. Essa peça ele me deu para levar um sábado em 30 e eu achava que era acadêmica. Olha que besteira.
Se, eu acho que não tem acadêmico, não tem avant-garde. Eu acho que tem peças boas e peças ruins. Tá entendendo? Eu me lembro que vi um espetáculo com você, os 30 milhões do americano, que era uma comédia comercial, tá, mas eu acho que saí de lá maravilhoso, maravilhado. Saí de lá maravilhado. Você assistiu os 30 milhões? Assistia, a gente trabalhava no mesmo teatro. Ah, e você... eu saí contigo algumas noites, eu, você e Vianinha. Vianinha? É, Vianinha te adorava, né? Então, você não tem maior carinho. Seja mais engraçado do que esse cara aí. Vocês estavam fazendo embaixo o Se Correr? Se Correr, o Bicho Pega, só o Bicho Come. É verdade. É. E o quem é que tá no elenco de Sábado em 30 agora? Ih, rapaz, olha o que acontece. Você trouxe que... tudo... Eu documentado? Eu trouxe um presente de grego para você. É o programa da peça, mas é porque eu fui dar uma entrevista e é tão grande o elenco que no segundo eu enrasquei e não disse mais nenhum. Tá aqui. Vamos ver aqui. Quem é que tá no Sábado em 30? Bom, Ilvaninho, Lafayette Galvão. Ei, Lafayette, tempo do DNR lá em... Pouso Alegre, você sabia? É, sei. Sabia que o Lafayette Galvão foi funcionário do DNR em Pouso Alegre? Pouso Alegre, sabia. A gente tem que contar essas coisas aqui, que fica pra biografia. Isaac Bardavid, Ivan de Almeida, Ilea Ferraz, Otoniel Serra, Carla Faur, Cristina Mairink, Daniele Santa Cruz, Elvira Helena, Elisa Pragana, Francisco Marconi, Gabriela Weitershan, Henrique Tavares, Ricardo Marecos, Ricardo Schnetzer, Sônia Chalita, Zila Costa e apresentando Gabriela Alves como Filó. Que é a filha da Tânia Alves. Aliás, é filha da atriz. E puxou a mãe, eu acho um dos maiores talentos de atriz desse país. Ela começou comigo na faculdade de filosofia. Agora resolveu só cantar, né? Quer dizer, prefere só cantar. Nada, ela fez uma peça no ano passado, foi um grande sucesso, ótima. Fez uma peça no... O ano passado. Ano passado. Com o Pepe Rangel, não foi isso? É. Detalhes tão pequenos de nós dois. Ela canta bem, toca bem, interpreta bem e ainda sapateia sem vergonha. Dança muito bem também. Bom, e o direção Luiz Mendonça, Tânia Alves de assistente, coreografia Tereza D'Aquino, cenário José Dias, figurino Elô Stadler. É uma grande produção, né? São quantas pessoas no elenco? 19. Mas olha, foi um desespero, porque eu tenho vontade de montar essa peça desde que assisti. Aliás, eu tenho um padrinho que acho que trabalha por aqui, é Hilton Marques, meu padrinho de casamento. Hilton Marques está aqui, trabalha conosco, o Marcos Nunes. Ele assistiu essa peça comigo em 1963, ela hoje ainda está em cartaz. A mulher que fazia, a senhora que fazia o papel da Ilva, que é Sanana, dona Diná de Oliveira, que é uma grande atriz, ela está em cartaz desde 63 até agora, 31 anos. Está em cartaz ainda? Desde 63 até hoje, dona Diná está trabalhando na peça. Ela tinha uns 50 anos, está com 80 e tantos. Que maravilha. O espetáculo está no Teatro Dulcina. É. De que dia tem que dia? Estacionamento próprio. De quinta a sábado, às 20. É o da Câmara de Vereadores. Ah, tá bom. Luiz, o teatro, todo o teu teatro, tudo que eu vi que você fez, tudo que você dirigiu, tudo que você participou, tem assim uma vitalidade, tem assim uma alegria de fazer, e uma vitalidade, e uma coisa assim, muito brasileira, e mostrando um talento todo especial do Teatro do Nordeste, que cada vez que vem para cá, ou quando vinha para cá, nas primeiras vezes que veio para cá, e pegava todo mundo de surpresa, deixava uma impressão assim extraordinária. Você via os espetáculos, tinha vontade de entrar em cena para trabalhar. Como é que você consegue passar essa marca em tudo que você faz, Luiz? Olha, você viu uma peça minha que não era nordestina. Qual é? A Tocha na América. É verdade. Uma revista do Gugu Alimessa. É verdade. Lá no Rio de Janeiro. Mas eu acho o seguinte, eu acho que o meu trabalho é a alegria de ser brasileiro, apesar dessa porqueira que está aí.
dessa miséria que está aí, eu tenho muita alegria e muito orgulho de ser brasileiro. E todas as vezes que eu vou no estrangeiro, eu fico com mais alegria ainda. Então, eu faço os meus trabalhos com alegria. E como nós somos um país musical, faço musicalmente. 90% do meu trabalho é musical. É. Não, 90 é um pouco exagero, não, né? Não. É 99. Oitentinha? Nada, 99. É verdade. Mas passa essa vitalidade. Quer dizer, mesmo no espetáculo Uma Tocha na América, que não é, não, quando eu falo nordestino, não é o espetáculo em si, ou a peça ser nordestina. Mas passa uma coisa assim tão, tão telúrica, tão visceral. Eu acho que é isso. É o orgulho, infelizmente, de ser brasileiro. Eu tenho muita alegria de ser brasileiro. Deve ser, talvez, por não isso. Não tem como escapar disso, graças a Deus. Não, graças a Deus. Bom, eu conversei aqui com esse monumento do nosso teatro, essa figura belíssima, que é o Luiz Mendonça, diretor, ator Luiz Mendonça, que já foi Cristo 18, já foi crucificado 18 vezes em nome do teatro. Luiz Mendonça, que está com um sábado em 30 no Teatro Dulcina, no Rio de Janeiro. Luiz, e nós vamos terminar o programa de hoje ouvindo na canja do Jô o violonista pernambucano, em sua homenagem, trouxemos lá do Pernambuco, em sua homenagem, Caio César, que está lançando aqui esse CD belíssimo, está aqui, Caio César, só com músicas de João Pernambuco. Então, em sua homenagem, nós vamos terminar o programa aqui com som. De Pernambuco. Carioca. Caio César, interpretando João Pernambuco. Boa noite, muito obrigado. Beijo do gordo e... Caio César.